Como colocar o app Corrent em português. Nesse vídeo tutorial, vamos te ensinar passo a passo como fazer. Antes, se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e ative o sininho, selecionando a opção todas. E também não esqueça de deixar o seu like. Se você usa o aplicativo Corrent para ouvir músicas e ser pago por isso, mas as configurações e interface estão em inglês. Para colocar em português, faça o seguinte: abra o aplicativo Corrent. E aguarde até ele carregar por completo a tela principal do app agora estando aqui na tela inicial onde mostra as suas playlists de música e demais configurações, observe que as opções e configurações estão todas em inglês para alterar toque nesse ícone de uma roda de engrenagem aqui à direita parte superior nessa tela seguinte chamada settings configurações em português. Nessa seção Preferences, toque na opção Language. E aqui nessa lista de idiomas, toque em Português para selecionar esse idioma no app. Após fazer isso, o aplicativo vai recarregar novamente. E agora, como vocês podem ver, as opções e configurações do app já estão em português. Se o idioma não mudar e esse problema continuar ocorrendo, recomendamos que você limpe o cache do aplicativo e verifique novamente. Além disso, atualize o aplicativo para a versão mais recente, pois versões mais antigas tinha problemas e dependendo de qual for, não tinha ainda essa função para trocar o idioma. Vale ressaltar que mesmo em português, algumas palavras e frases ainda podem aparecer em inglês, pois o app não está 100% traduzido. Não esqueça de se inscrever, ativar as notificações, deixar o seu like e conferir outros vídeos com dicas e tutoriais.